Você assiste a partir de agora o ato de abertura de mais uma exposição instalada no Espaço Deputado Carlos Santos, na entrada do Palácio Farroupilha. Você pode acompanhar as notícias sobre as atividades do Legislativo em nossos portais e redes sociais. Acompanhe. Senhoras e senhores, boa tarde. Na presença do senhor deputado Zé Nunes, proponente deste ato e presidente da Frente Parlamentar em Defesa do Banrisul Público da Assembleia Legislativa, damos início à abertura oficial da exposição que homenageia os 95 anos do Banrisul. O senhor deputado Zé Nunes agradece e cumprimenta as autoridades e convidados que nos acompanham. O senhor presidente do Sindicato dos Bancários, Sindibancários, Luciano Fetzner, senhora diretora da Federação Estadual dos Trabalhadores, das Instituições Financeiras, FETRAF, Raquel Gil de Oliveira, senhor vice-presidente da CUT-RS, Everton Gimenez, senhoras e senhores assessores dos parlamentares, senhoras e senhores da imprensa, senhoras e senhores. Intitulada Eu Sou o Banrisul, a exposição mostra um pouco da campanha de mesmo nome, mais uma iniciativa do movimento sindical bancário na defesa do banco público. A exposição é uma homenagem a todas as gaúchas e gaúchos que lutam por um Banrisul público e da gente. O banco, que há 95 anos está presente em todo o estado, garantindo desenvolvimento ao Rio Grande do Sul. É muita história para contar e infinitas conexões que transformaram e transformam o dia a dia dos gaúchos. Essa conexão entre as pessoas é o caminho para transformar o futuro. Neste momento, convidamos a todos os presentes para assistir o vídeo institucional do banco. Plantei junto com agricultores, prosperei junto com comerciantes, produzi em cada fábrica que ajudei a erguer, jogo com cada time do Rio Grande e apoio cada ato cultural do meu estado. Durante todo esse tempo, ajudei o povo gaúcho. Agora sou eu que preciso deste povo. Muito prazer. Eu sou o Banrisul. Nossa homenagem aos 95 anos do Banco de Todos os Gaúchos e Gaúchas. Passamos a palavra ao senhor deputado Zé Nunes, proponente deste ato. Muito obrigado ao nosso protocolo. Quero, neste dia chuvoso, de preocupação para o nosso povo gaúcho, né? Iniciar aqui primeiro prestando solidariedade a todos aqueles que começam a enfrentar as agruras, né? Das adversidades do clima do nosso planeta. Agora, vi o Rogério aqui, lá em Camacuã, passei em Camacuã, tinham 6 carros boiando na copa das árvores, né? Por conta de uma barragem, de uma açude que estourou, e que, além de uma viatura da Polícia Rodoviária Federal, arrastou mais 6 automóveis. É a preocupação ali das pessoas, né? O desespero de você estar em cima de uma estrada e ter, né, o veículo arrastado. Depois de tudo que nós passamos dos últimos dias no estado do Rio Grande do Sul. Mas aqui estamos, neste momento, eu quero acolher a todos e todas, saudar aqui o Luciano, presidente do sindicato, saudar a Raquel, da FETRAF, o Gimenez, representando a CUT, cada trabalhador e trabalhadora do nosso Banrisul, as lideranças que estão aqui. Certamente, hoje, né, com toda essa dificuldade para a gente se deslocar, para mim não foi fácil sair de São Lourenço hoje de manhã, e enfrentamos pontos de dificuldade na estrada, mas queríamos estar aqui para registrar esse momento e esta nossa amostra aqui
da história do Banrisul no seu aniversário dos 95 anos. Esse banco, que para nós é uma ferramenta de desenvolvimento aqui no estado do Rio Grande do Sul, uma ferramenta para a inclusão social, bancária e econômica da nossa população, mas, acima de tudo, um patrimônio construído a partir do trabalho de tantos gaúchos e gaúchas que, inclusive, não estão mais entre nós. Afinal de contas, poucos duram 95 anos. O nosso Banrisul tem 95 anos e nós queremos que ele continue, né, por muito tempo como essa ferramenta pública dos gaúchos e gaúchas. Eu quero aqui registrar alguns dados que o nosso secretário da Frente Parlamentar, o Marcelo, me passa, e sobre o nosso Banrisul nesses 95 anos. O Banrisul que está presente em 6 estados brasileiros. O banco possui aproximadamente 500 agências e 1.000 postos de atendimento. Em 2022, foram 714 milhões de lucro e no primeiro trimestre de 2023 já somam 439 milhões de lucro. Esse é o resultado econômico financeiro da empresa Banrisul. Em junho de 2023, a carteira de crédito do Banrisul totalizou um valor de 51 bilhões. 1,3 milhões de cartões Master e Visa. A Vero tem 133 mil estabelecimentos credenciados. O Banrisul possui mais de 4 milhões de clientes correntistas. O Banrisul é um potente instrumento para a economia gaúcha e na execução da política econômica financeira do Estado do Rio Grande do Sul, com consonância com os planos e programas do governo estadual. No governo Tarso, por exemplo, a carteira do Banrisul cresceu 80%, fomentada pela política de desenvolvimento que o Rio Grande do Sul tinha na época. Foram 14 bilhões de reais a mais em financiamentos para a economia gaúcha. Destaque para o crescimento de 245% no crédito de longo prazo, fundamental para promover a expansão da infraestrutura e da indústria moderna. Os governos Sartori e Leite, porém, abandonaram o financiamento produtivo da economia do nosso Estado. Entre 2015 e 2022, a carteira de longo prazo do Banrisul caiu 77%. Apenas nos últimos 4 anos, essa queda foi de 42%, por conta, obviamente, de o Estado não ter uma política de investimento e desenvolvimento clara, objetiva, articulada com as diversas regiões do Estado do Rio Grande do Sul e com o potencial das regiões e das atividades de inovação e das atividades tradicionais do Estado do Rio Grande do Sul. Quero abraçar aqui o meu amigo Fabinho, também, que já está aqui entre nós. E nós criamos em 2017 essa frente parlamentar. Essa é uma frente parlamentar que nós temos já assuntos e passagens, quem sabe para escrever, né, um pequeno livro sobre o que nós já vivemos nesse período. Na época, o nosso Banrisul estava sendo estudado, especialmente pela equipe que vinha do Ministério da Fazenda para tratar do plano, entre aspas, de recuperação fiscal que foi aprovado aqui no Rio Grande do Sul e que depois de 1 ano o próprio governo disse que não é mais um plano de recuperação fiscal porque não serve, nós dizíamos que não servia. O Banrisul estava, na época, no governo Sartori, na mira da privatização. Nós constituímos a frente parlamentar, fizemos um dos maiores lançamentos aqui na Assembleia Legislativa e, quero dizer, ela não é somente uma frente do parlamento. É uma frente que envolve os trabalhadores do banco, a sociedade, o sindicato, a federação. Ela é uma frente ampla no sentido de reforçar, junto ao povo gaúcho, do papel de um banco de varejo, um banco público, um banco que tenha a capilaridade do Banrisul no seu potencial para o desenvolvimento do Estado, para a economia gaúcha e para também o social do Rio Grande do Sul, porque, sem dúvida nenhuma, o Banrisul tem um grande papel se for utilizado para este fim. Nós enfrentamos um momento muito forte, onde as ações
preferenciais do banco e ordinárias estavam num processo de colocação à venda, num processo extremamente complexo, e que já davam sinais naquela época de que as privatizações do Rio Grande do Sul, assim como aconteceu com a Corsã, sempre são processos extremamente, eu diria, deficitários sob a ótica de preservação do patrimônio público, mas conseguimos fazer uma representação na CVM no final do governo Sartori e conseguimos segurar aquele processo naquele momento. Depois veio o governo Leite, que se comprometeu a não privatizar o banco, fez o movimento inicial de avançar no processo de privatização. Nós reagimos novamente muito forte com a sociedade gaúcha. Veio o segundo governo e a direção, que tinha um perfil e uma vocação privatista, que veio para privatizar o Banrisul, assim como nas outras empresas públicas, ela foi trocada e hoje nós temos uma direção que, pelo menos, nós confiamos de que tenha um compromisso maior com o banco público, o Banco dos Gaúchos e Gaúchas, e eu espero que esse governo, né, encerre por aqui, né, a sua missão, que se considera como tendo uma missão privatista no Rio Grande do Sul, e que a gente consiga, com o apoio do povo gaúcho, com uma demonstração cada vez maior da importância do Banrisul como instrumento, como ferramenta de desenvolvimento para o Estado, manter esse banco, né, como banco público dos gaúchos e gaúchas, e que venham muitos anos pela frente, que a gente possa aperfeiçoar, nos adequar às tecnologias, aos novos tempos, mas sempre tendo presente uma coisa: um banco é instrumento de desenvolvimento. Enquanto nós tivermos empreendedores, enquanto nós tivermos pessoas precisando de recursos, de crédito, nós termos um banco público significa nós chegar aonde que a ânsia e a voracidade do sistema financeiro privado, ela não chega, um banco público pode chegar. Essa é a missão do Rio Grande, do Banrisul, ajudar a fazer desenvolvimento em todas as regiões do Estado, incluir aqueles que muitas vezes não têm a oportunidade das políticas de crédito e das políticas do desenvolvimento. Feliz um Estado que queira ter um projeto de desenvolvimento que possa contar com um banco como o Banrisul, essa ferramenta potente, importante, com tanto acúmulo, que está na alma, gravada na alma de cada gaúcho e gaúcha. Vida longa ao nosso Banrisul e que venha aos próximos 95 anos. Aqui nós vamos estar resistindo sempre. Um abraço a todos e todas e vamos aproveitar esse momento. Passamos a palavra ao senhor vice-presidente da CUT-RS, Everton Gimenez. Obrigado. Bom dia a todas e todos. Queria saudar aqui, primeiramente, o companheiro Zé Nunes, deputado estadual Zé Nunes, presidente da Frente Parlamentar de Defesa do Banrisul e proponente dessa atividade, meu companheiro Luciano, presidente do sindicato, Raquel, da Fetraf, e todos os demais companheiros e companheiras das direções da sindicato, da Fetraf e todos que estão aqui. Eu não vou repetir a importância do banco que o deputado Zé Nunes falou, mas quero começar pelo início da fala dele, quando ele fala da questão que está acontecendo no Rio Grande do Sul, das tragédias, né, ambientais, aí, das enchentes. E daí, quando a gente vê o que está acontecendo, a gente vê também a importância das empresas públicas e dos bancos públicos, porque agora está se discutindo financiamento para ajudar essas pessoas lá, ajudar essas cidades, reconstruir essas cidades, e da onde que vai vir esse recurso? É do BNDES, do Banco do Brasil, da Caixa Federal, do Banrisul, do BRDE, do Badesul, de todas as instituições públicas, né? Os governos, as empresas públicas que vão ajudar nesse momento. Ao mesmo tempo que, com toda essa chuva aqui no Rio Grande do Sul, a gente está vendo, inclusive em Porto Alegre, que não foi tão atingido como cidade, várias comunidades sem luz, e há dias. E sabem por quê? Porque a CE foi privatizada. Porque antigamente, quando a CE era uma empresa pública e que tinha responsabilidade pública, podia faltar água num temporal, mas em poucas horas era restabelecida, porque tinha um corpo de funcionários técnicos, experientes, concursados,
e que serviam a população ir lá e resolvia. Desde que privatizaram, né, por aqueles 100 mil reais que o governo entregou, o resto da CE, qualquer chuvinha em Porto Alegre, tem comunidades que ficam mais de uma semana sem luz. Hoje eu estava conversando com um companheiro ali na audiência pública do piso salarial, e ele disse que achou uma vergonha que passou na Ipiranga, ali no lado da CE, e as sinaleiras estão todas desligadas, estão todas por problema. Do lado da CE tem um problema de energia ali. Ver o que significou, né, o que significa a privatização, a entrega do patrimônio público. Então, querendo fazer o mesmo com a Corsã, né? E o Zé disse que são, no mínimo, deficitárias. Eu disse que essas privatizações são, no mínimo, nebulosas, porque não abriram a caixa preta da privatização da Corsã. Estão se negando, né, a entregar a documentação de como foi feita essa negociação, que todo mundo sabe que foi abaixo de preço e tem maracutaia aí. Normalmente, né, a CE também, que foi entregue para o preço que não comprava uma casa, né, a gente sabe que tem maracutaia. Não, é, no mínimo, nebulosa essas entregas, né, para o interesse, simplesmente, os grandes empresários da iniciativa privada e prejudicando o povo. Porque imagine se está acontecendo isso com a luz, imagine a água, quando conseguirem concretizar essa privatização, o que vai ser a água, que é um bem essencial à vida, que, é, que deveria ser uma questão de saúde e de vida, se virar mercadoria, né? Porque a água, se for privatizada, vai virar mercadoria. Vai ter tarifa social para as comunidades carentes, vão instalar água nos lugares que as pessoas não têm onde pagar ou vão deixar morrer de sede. Então, essa discussão, ela é importante e a gente, infelizmente, está voltando. Ontem a gente estava na frente do Banrisul, lá no ato dos 112 anos, a gente não fez o bolo dessa vez, não comemorou pela questão da tragédia no Rio Grande do Sul, a gente, né, sensível que está acontecendo, não fez uma comemoração, mas estava fazendo um ato de resistência, porque o Banrisul está resistindo nesses 95 anos, porque, como disse o Zé Nunes, né, o Sartori, já começou lá no Brito, que só não vendeu o Banrisul porque perdeu a eleição para o Olívio, que já estava certo o contrato de venda. Depois teve a IEDA, que começou a abrir as ações de forma vergonhosa, num preço muito abaixo, que depois foi provado que, se tivesse mantido as ações só com o lucro líquido do Banrisul, o Estado teria lucrado muito mais em dividendos do que ganhou com aquela venda das ações. Depois o Sartori, que eu me lembro que eu, o Zé Nunes, o Jefferson e outros fomos lá na CVM para denunciar a venda vergonhosa das ações, muito abaixo do preço de mercado. Então, e era um movimento de sucatear o banco para justificar depois a privatização. E agora o Leite continua. Ele só não fez o que fez com a Corsã, com o Banrisul, porque ele novamente teve que se comprometer na eleição, para não perder a eleição, a manter o Banrisul público. Mas a última gestão, aquela do Coutinho, tinha vindo para privatizar o banco, né? Veio para preparar o banco para a privatização. Então, infelizmente, a gente tem que estar sempre lutando para manter o Banrisul público. E, como disse o Zé Nunes, é uma contradição, porque num país tão desigual como o nosso, e num Estado também que está numa situação grande, ter bancos como o Banrisul, ter um sistema financeiro estadual como o Banrisul, BRDE e Badesul, é importantíssimo para fomentar o desenvolvimento, para financiar aqueles setores que geram mais emprego, aqueles setores que precisam de ajuda, né? Então, ter um sistema financeiro estadual é importantíssimo, e o Banrisul é o maior banco desse Estado, e por isso que os bancos privados querem o Banrisul. Então, nós temos que manter essa luta, agradecer aqui a Frente Parlamentar por estar encampando essa luta e dizer que nós, bancários e bancárias, vamos continuar na defesa do Banrisul, e tenho certeza que o Banrisul vai chegar a 100 e vai viver mais 100 anos depois, porque é o banco de todos os gaúchos e gaúchas, e eles não vão conseguir botar a mão no Banrisul. Então, viva o Banrisul nesses 95 anos, viva os trabalhadores, as trabalhadoras do Banrisul, e vamos manter o banco na mão dos gaúchos e gaúchas. Grande abraço a todos e todas. Ouviremos a senhora diretora da Federação Estadual dos Trabalhadores de Instituições Financeiras, FETRAF, Raquel Gil de Oliveira. Agora eu fico melhor assim. Então, né, o Gimenez, lembrando aqui, o deputado Zé Nunes também,
essas memórias, né? Memórias que nós estamos aqui hoje para lembrar, né? Todos esses banners que estão aqui são a história do Banrisul, né? São memórias que nós temos que lembrar a cada dia, a cada aniversário do Banrisul, né? Eu estava lembrando, Zé, teve, né, uma vez uma inundação também em São Lourenço, né? E lá estava o Banrisul também auxiliando na recuperação da cidade, auxiliando as famílias, né? Eu moro em Pelotas, então eu me lembro bem daquela inundação em São Lourenço, ali uma tragédia, né? E lá estava o Banrisul auxiliando, né? E hoje, mais uma vez, o Banrisul estará auxiliando as famílias, né, que estão sendo acometidas por essas tragédias, né? E o Banrisul é isso, esse é o papel social do Banrisul, e é isso que nós comemoramos hoje. Esse aniversário é essa comemoração, esse papel que o Banrisul cumpre nessa sociedade gaúcha, né? E é isso que nos importa nesse banco, é o papel social dele. Eu gostaria de lembrar que também eu vejo esse banner, né? E aqui está o Pedro Alau, né? E representa também os investimentos que o Banrisul faz, inclusive em pesquisa, em ciência. O Banrisul é tudo isso para nós. É investimento, né? É história e é ajuda, né, nesses momentos difíceis da sociedade dos gaúchos. Então, pessoal, eu acho que esse é o momento que nós temos que celebrar. É esse que nós temos que lembrar dos banrisulenses. Vou aproveitar aqui para lembrar também dos nossos colegas, né, os nossos colegas banrisulenses que também aniversariam hoje com esse banco, né, que também festejam hoje, merecem também os parabéns, porque esses colegas entendem o papel desse banco. E agora, né, nesse inverno, que foi um inverno também atípico, o Rio Grande do Sul sofre por invernos fortes, né, em Pelotas, por exemplo, os colegas banrisulenses se destacaram em doações para auxiliar as famílias de rua, e agora se destacaram mais uma vez também em doações para auxiliar essas famílias que estão acometidas por essas tragédias. Então, pessoal, o Banrisul são os banrisulenses, o Banrisul é a sociedade gaúcha, o Banrisul é um grande banco social e que não pode ser esquecido e não pode ser desmantelado ou destruído por qualquer governo, porque ele não pertence a um governo, ele pertence à sociedade gaúcha. Então, é isso que nós estamos aqui hoje para celebrar. Vida longa ao Banrisul, vida longa aos gaúchos. Passamos a palavra ao senhor presidente do Sindicato dos Bancários, Sindibancários, Luciano Fetzner. Bueno, muito boa tarde para todos e todas. É sempre uma grande satisfação, uma honra estarmos aqui na Assembleia Legislativa para falar do nosso Banrisul e defender o nosso Banrisul. Mas não tem como falar de nada, né, atualmente aqui no nosso estado, sem começar mencionando a questão das tragédias naturais, dos desastres que têm ocorrido aí constantemente no nosso estado. E está dito pela NASA, inclusive, que não vão parar tão cedo. Dizem que, para o ano que vem, teremos longos períodos de seca e talvez outras tragédias como estas que estamos vivenciando. E é aí que a gente já chega nos bancos públicos, como o Banrisul, mas como também o BNDES, o BRDE e o Badesul, que são aquelas instituições financeiras que, quando a gente realmente precisa de um socorro, de um alento, de um financiamento emergencial a juros zero, de um pedalar de dívida ali, como o Banrisul está fazendo agora, de um aporte de 1 bilhão, como o BNDES está fazendo agora, para crédito a juro zero, para socorrer e para ajudar a gente, o povo, a gente, a sociedade, a se reerguer quando uma coisa acontece como essa, só as instituições financeiras públicas estão lá para isso. Só o Banrisul está lá para isso, o BRDE, o BNDES e o Badesul. Então, é nessas horas de tragédias que a gente tem que pensar também sobre isso, assim como tem que se esforçar ao máximo para ter a solidariedade e a mobilização para nos reerguermos, mas antes de nos reerguermos, ajudarmos a todos e todas que estão sofrendo com esse processo. E falando em tragédias, em desastres, em lutas severas, nós tivemos recentemente, na história recente, e essa campanha é fruto disso, uma batalha muito dura, que é recorrente no nosso estado, e é recorrente, infelizmente, no Brasil inteiro, dessa disputa sobre o Banrisul continuar ou não público. E nós fomos, de certa forma, vitoriosos ao longo dos últimos anos nessa batalha, porque, que pese o plebiscito tenha sido derrubado
e tenhamos tido uma derrota ali. Não só a campanha Eu Sou Banrisul, aqui materializada nesses banners, mas também a mobilização da sociedade, o debate público, as audiências aqui na Assembleia Legislativa, os debates com todos os legisladores e todos os políticos e todas as forças da nossa sociedade, ocorreu e ganhou mais uma vez o que vem ganhando há 95 anos. A ideia de que o Banrisul é, sim, muito importante para a sociedade gaúcha. E agora, talvez, a gente possa dizer, Zé, que estamos num momento de bonança em relação a essa disputa na sociedade sobre a importância do Banrisul. Mas é importante dizer que é nesses momentos de bonança, talvez o momento mais importante de a gente continuar falando disso, de a gente continuar fortalecendo a luta, da gente fazer outras iniciativas e, quem sabe, avançar o debate. Avançar o debate sobre o sistema financeiro público como um todo, avançar o debate sobre o papel do banco público em todos os aspectos que pode se debater, porque é nessas horas que aquelas forças tacanhas que defendem que temos que privatizar o Banrisul, assim como continuam defendendo que a gente precisa privatizar a Procergs, que está lá respirando por aparelhos, e é onde estão os dados, as informações preciosas de toda a população do Estado. Aqui parece que não tem valor. É um debate que a gente não pode deixar morrer. Portanto, a campanha Eu Sou Banrisul, ela tem que crescer. O debate sobre as empresas públicas e sobre o sistema financeiro público tem que continuar e aumentar, porque esse momento de bonança pode ser curto. Muitas vezes é. Que seja eterno enquanto dure, como diz o outro. Mas é agora que nós temos que pensar e trabalhar mais ainda para que não voltem a surgir e a crescer iniciativas tacanhas, repito, de defender uma ideia de vender as joias da coroa, que é como a gente costuma chamar o Banrisul, para pagar as contas do governo de plantão por 1 ou 2 anos e depois não ter nem os recursos e nem o instrumento formidável de políticas públicas que é o Banrisul. Eu concluo dizendo o seguinte: a luta permanente pela defesa do Banrisul público é a luta pelo futuro do nosso Estado, seja o futuro econômico, seja o futuro das estruturas que podem nos proteger e nos preparar e nos auxiliar nos momentos de crise e nos momentos de tragédias. Só essas empresas, como o Banrisul, estarão aqui quando a gente precisar delas. Então, vida longa ao Banrisul e sigamos nessa luta mais forte ainda, apesar da bonança. Desta maneira, agradecemos a presença das senhoras e dos senhores e damos por encerrado este ato, convidando a todos para prestigiarem essa exposição, que fica aqui no Espaço Carlos Santos, térreo da Assembleia Legislativa, até o dia 15, sexta-feira. E desejamos a todos uma boa tarde e vida longa ao Banco do Estado dos Gaúchos e das Gaúchas. Convidando todos a... Você acompanhou o ato de abertura de mais uma exposição no Parlamento Gaúcho. As exposições instaladas na Assembleia podem ser visitadas de segunda a sexta, das 8h30 às 18h30. Fique agora com a nossa programação. Assembleia Legislativa.